telespectadores, bem-vindos novamente ao programa CPLP na ZMN. Como já sabemos, este programa tem como objetivo apresentar-vos as últimas informações ocorridas na comunidade dos países de língua portuguesa. Iniciamos com a primeira informação. A seca castiga o Brasil na pior crise hídrica dos últimos 91 anos. As consequências da seca do Brasil já se fazem sentir em várias regiões do país. Reservatórios no mínimo, conta de luz a disparar e alguns casos de municípios com racionamento de água. Isto no contexto da pior crise hídrica dos últimos 91 anos. A maior economia latino-americana olha para o céu com a esperança de que a partir deste mês o período de chuvas alivie o déficit de chuvas nas regiões sudeste e centro-oeste. É a área onde se concentra metade da população do país. As previsões para os próximos meses não são boas e antecipam chuvas abaixo da média histórica. Entretanto, o professor do Instituto de Energia e Meio Ambiente, Pedro Luiz Cortes, disse que com este cenário não haverá recuperação dos reservatórios na quantidade que seria necessária. Segundo o operador do sistema elétrico, os reservatórios com capacidade de produção de energia hidroelétrica estão com 17% de sua capacidade. No ano passado, nessa época, eram perto de 40% e em 2001, quando o país enfrentou vários apagões, estavam em 23,5%. Enquanto isso, os efeitos da seca começam a ser visíveis. Em Portugal, mais de uma dezena de enfermeiras que são mães manifestaram-se junto à Administração Regional de Saúde de Lisboa e Vale do Tejo. Estão contra a discriminação na carreira devido à maternidade. Estamos hoje aqui um grupo de dirigentes sindicais do CEP, um conjunto de colegas em representação de umas dezenas que, pelo exercício dos direitos de parentalidade, terem tido filhos e ficado a exercer esses direitos de acompanhamento, são prejudicadas, são penalizadas, porque a ARS não lhes atribuiu o suplemento de enfermeira especialista nem transitou para a categoria de enfermeira especialista. Isto tem sido muito desgastante. São 3 anos em que nós recorremos a advogados, a sindicatos, já fizemos cartas, até envio em nome pessoal, todas as pessoas que nós falamos estão sensíveis e percebem claramente que isto foi uma discriminação em pleno século XXI por um direito da parentalidade e já somos mães, já temos este pesar de ser, parece que fomos castigadas por ter sido mães e não se faz. Este problema foi resolvido nas tantas instituições onde as situações ocorreram, o único que se mantém por resolver é precisamente aqui na ARS a Lisboa do Tejo de forma incompreensível e é intolerável ao fim de 3 anos. Que não haja solução. Sobretudo agora numa zona que sabe que tem muita carência de recursos humanos e que esta situação nada ajuda para atrair profissionais. Isso, ou seja, nós estamos a falar de enfermeiras especialistas altamente qualificadas, com vários anos já de experiência nos casos primários e, portanto, nós estamos neste momento confrontados, não é só o acréscimo de trabalho que decorre da vacinação para a gripe, é também a potencial e eventual terceira toma, mas é também todo o conjunto de cuidados que são necessários às pessoas e que não os tiveram durante o período pandémico. O que quer dizer que há aqui um conjunto de necessidades que exigem respostas dos profissionais de saúde e de enfermagem muito acrescidas. O que quer dizer que são necessários os que cá estão, enfermeiros motivados e empenhados, mas também ainda há a vinda de novos. E é evidente que isto não ajuda à vinda de novos, nem potencia nenhuma motivação da parte dos colegas, que apesar de tudo, com todo o profissionalismo e empenho, continuam a dedicar-se aos seus cidadãos e utentes. Quantas mães enfermeiras são afetadas por este problema aqui? Nós temos identificado, são mais de 20, ainda não há um número rigoroso, portanto, falamos em mais de 20 porque é o número mínimo, são 24 ou 25 identificadas, mas julgamos que ainda haverá mais que entretanto, por algumas razões, não quiseram ser identificadas. O número pode não ser dos maiores, são 25 mais, mas está em cima da mesa se este problema não for resolvido, por exemplo, uma greve no futuro?
não só sobre este problema, mas sobretudo pela não solução do conjunto dos problemas. O que está em perspectiva é, no dia 8 de outubro, faremos uma nova concentração junto à ARS do Centro, também sobre outras problemáticas da ARS e pressionar o Ministério da Saúde para agendar a reunião, e uma concentração nacional no dia 12 de outubro, frente ao Ministério da Saúde. O Ministro do Estado e da Economia de Portugal afirmou que a redução da taxa de desemprego para 6,4% em agosto é sinal do crescimento da economia. A taxa de desemprego voltou a cair, sobretudo há um aspecto muito importante, são menos 86 mil desempregados em agosto deste ano do que tínhamos em agosto do ano passado. É um valor muito reduzido de desemprego e que te dá bem conta daquilo que foi a recuperação da nossa economia, agora que estamos a normalizar também a situação epidemiológica. É também sinal de uma economia pujante. Esta empresa que estou a visitar em Palmela vai ter este ano o maior volume de faturação da sua história. É uma produção exclusivamente destinada às exportações. E por isso também reparamos que não se trata só de recuperar, mas sobretudo de ultrapassar aquilo que tem sido o desempenho muito bom da economia portuguesa e das empresas que aqui operam. Há um momento, digamos assim, que é muito difícil continuar a fazer descer o desemprego. Nós estamos neste momento com o maior número de pessoas empregadas que alguma vez tivemos desde que há registros. E, portanto, começamos a ter agora o problema oposto, que é a falta de disponibilidade de mão de obra em praticamente todos os setores. E por isso temos que continuar a fazer um grande esforço no sentido da qualificação das pessoas, para se poderem adaptar às novas áreas que estão a reclamar cada vez mais trabalhadores, e a trabalhar também com as empresas e as associações empresariais, no sentido de facilitar a vinda para Portugal dos recursos humanos que a nossa economia tanto carece. Em Portugal, a modalidade Casa Aberta para entrega e renovação do cartão de cidadão e do passaporte arranca no sábado. A expectativa do governo é que ajude a regularizar até o final do mês os acumulados durante a pandemia. Nós teremos a começar amanhã e durante 8 sábados uma solução de casa aberta em 9 lojas de cidadão e no Campos da Justiça para emissão de passaporte e de cartão de cidadão e entrega de passaporte e cartão de cidadão. Teremos em primeiro lugar um horário dilatado, das 9 às 22 estarão abertas as lojas em que esta modalidade se aplica e, portanto, muito mais balcões abertos durante mais tempo para que consigamos desejavelmente escoar o acumulado de entrega e de emissões de cartão de cidadão, que infelizmente, por causa da pandemia, durante o tempo em que as lojas tiveram que estar fechadas, se naturalmente acumularam. Isto vai permitir que as pessoas tirem logo de manhã senhas digitais através do mapa cidadão e também senhas presenciais, enfim, dirigindo-se às lojas em que isto se aplica. Portanto, ao termos mais pessoas a funcionar durante mais tempo, aquilo que esperamos é exatamente conseguir escoar este acumulado e desta forma resolver também aquilo que ainda é uma consequência da pandemia e do confinamento que ela nos obrigou. Ao ver o período em que já esteve aberto, desde 1 de setembro mais ou menos, esteve aberto sem marcação, conseguimos perceber onde é que havia mais pressão de pessoas que chegavam e já não tinham senha para ser atendidas espontaneamente, assim como temos também os números dos cartões que são para entregar em cada loja. Se dissermos que nestas lojas inclui Laranjeiras, Marvila ou de Velas na área metropolitana de Lisboa e depois inclui Porto, Gaia, Coimbra, Braga, Faro, percebemos que são efetivamente as cidades com mais populosas e, portanto, onde é natural que haja mais pressão. Há outros sítios do país onde não há pressão, portanto, não se justifica fazer isto. O presidente guineense negou que o seu país tenha proposto que São Tomé e Príncipe assumisse a presidência da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa. O chefe de Estado da Guiné-Bissau disse que tinha visto declarações veiculadas que não correspondessem à verdade. Umaro Embaló fez esta afirmação antes de partir para a Guiné-Bissau, depois de assistir à posse do novo presidente de São Tomé e Príncipe, Carlos Villanova. O chefe de Estado da Guiné-Bissau disse ter falado com um representante do Brasil sobre a decisão de São Tomé deve ou não assumir a presidência da CPLP. Segundo o presidente, o motivo prende-se com a falta de regras, além da existência de problemas de quotas.
Questionado sobre se deveria ser a Guiné-Bissau assumir a presidência rotativa da CPLP em 2023, Sisu referiu que o país já organizou e tem condições para organizar outra presidência. Sissoko Embalo destacou ainda a importância de haver um consenso. Também o secretário executivo da organização, Zacarias da Costa, declarou que o presidente guineense deixou uma mensagem clara. Vê com bons olhos a possibilidade de São Tomé assumir a presidência e só depois seria Guiné-Bissau. Recorde-se que na conferência de chefes de Estado e de Governo da CPLP, a decisão sobre a próxima presidência da CPLP foi adiada. O adiamento deveu-se ao fato de estarem em curso eleições presidenciais em São Tomé e Príncipe. Após o ato eleitoral, Zacarias da Costa afirmou que o próprio presidente de São Tomé e Príncipe manifestou vontade de o país poder assumir a presidência rotativa da CPLP em 2023. Em Portugal, Maria Luísa foi violada este verão, em junho, no Porto, à entrada do prédio de sua casa, quando regressava de um jantar de amigas. Os minutos em que foi violada é como se tivesse morrido às mãos do agressor. Como se eu tivesse morrido e, entretanto, voltasse. Eu só senti a seguir. Eu, na hora, não senti nada. Portugal registrou 2.008 casos de violações de mulheres adultas nos últimos 7 anos e meio. Apesar de a violência doméstica já ser crime público, o da violência sexual ainda não possui o mesmo estatuto. Para além disso, a queixa deve ser apresentada até 6 meses após o crime, sob pena de prescrever. Neste momento, a violação é um crime semipúblico. Isto significa não só que existe uma limitação de 6 meses para a apresentação da queixa, mas também significa que a queixa pode ser apenas apresentada pela vítima, senão o Ministério Público não poderá avançar com uma investigação. A Liga Feminista do Porto tem denunciado dezenas de casos de violação e violência sexual no centro da cidade. Em abril, exibiu mensagens de alerta perto da estação da Trindade, onde este ano foi perseguida uma mulher no elevador. Sofreu uma tentativa de violação. A denúncia levou a que outras sobreviventes ganhassem coragem para apresentar também queixa. Essa denúncia fez com que acontecesse uma série de outras denúncias. Portanto, houve um efeito de bola de neve. Mulheres e meninas no Porto sentiram-se mais confortáveis para avançar com as suas próprias histórias, que variavam desde a importunação sexual, ao abuso sexual, à violação. E culminou com outro caso de violação que denunciamos em maio de 2021, que aconteceu aqui mesmo, na Trindade, uma tentativa de violação. E esse ainda aumentou ainda mais, portanto, o aumento de denúncias que viremos a receber. Se a violação será dos casos mais graves de violência sexual, esta assume muitas outras formas, todas passíveis de traumatizar as vítimas. Para Helena, chamemos-lhe assim, o medo da violência sexual faz parte de cada saída à noite. Mas nem dentro de portas pôde escapar ao abuso. Convidámos um amigo para vir lá a casa. Eu estava muito cansada. Então eu adormeci no sofá. Eu estava adormecendo no sofá, eles ainda estavam acordados. E estava com uma manta por cima. E de repente esse homem, que era um homem, sentou-se à minha beira e começou-me a tocar. E eu disse, olha, não quero nada, tipo, só estou cansada, não quero nada, tipo. Acabou. E eu adormeci. Eu estava tão cansada que eu estava sem reação. E quando eu durmo, não tenho nenhuma reação. Quando acordo, já tenho um casal que eu conhecia na casa. Ainda estava esse homem. E eu levanto-me. E quando eu levanto, reparo que tenho os meus calções apertados. E fico assim muito confuso e digo para toda a gente ouvir: olha, porquê é que eu tenho os calções desapertados? E fiquei assim a pensar, e vou à cozinha, e vem esse homem ter comigo, com uma lata de caraças, e diz: já percebeste o que aconteceu, não percebeste? Desculpa. O caso de Helena é dos mais comuns na violência sexual. A par das agressões verbais, exibicionismo, ameaças à integridade física ou toques não consentidos.
A violação consumada é cometida sobretudo por conhecidos ou familiares. Mas o pesadelo da violação de modo totalmente aleatório, por um desconhecido, pode também ser real no centro do Porto. Ao sair do carro, eu apercebi-me de alguém que estava encostado ao muro, no momento em que estacionei, mas, quer dizer, estava na rua, não é? Portanto, não queria imaginar nada de mal. Quando saí do carro, é que me apercebi que a pessoa pôs-se atrás de mim e fiquei um bocadinho nervosa, comecei a acelerar o passo. Apercebi-me que a pessoa acelerou o passo também e eu então comecei a correr e a tirar a chave do apartamento da mochila. E ainda consegui tirar a chave e consegui abrir a porta. Não tive força suficiente para fechar. Maria foi violada vaginal e analmente por um homem que nunca tinha visto. Acompanhada por psicólogos e terapeutas, continua sem se lembrar da violação propriamente dita. A dor veio depois. Exibiu um sintoma comum em vítimas de violação: a imobilidade tónica significativa, uma espécie de paralisia temporária que é também um instinto de sobrevivência. Na minha cabeça é como se fosse uma ausência de tempo. E eu não consigo explicar porque é que não reagi. Nem sequer conseguem gritar, nem sequer conseguem falar. Tentam abrir a boca para pedir ajuda e não sai qualquer som, porque é aquele terror naquele momento que as incapacita de ter qualquer reação. Porque muitas mulheres sentem que, se resistirem, se lutarem, podem ser mortas. Hilda Afonso trabalha há 20 anos no Centro de Atendimento para Vítimas de Violência Sexual no Porto. Conta que a pandemia fez crescer o número de queixas de mulheres presas em casa com o agressor. Temos um aumento dos pedidos de ajuda e, consequentemente, também pedidos de vítimas em que a violência sexual se agravou. São mulheres que já eram vítimas de violência nas relações de intimidade e agora, num espaço de confinamento em que passam mais tempo com o agressor, surgem também queixas mais graves em termos de violência sexual. Eu sou uma privilegiada. Eu sou uma privilegiada porque estou rodeada de gente muito boa e porque, felizmente, tive meios para conseguir sair daquela casa. Porque há muita gente que vive o que eu vivi e que não consegue, que tem de continuar a passar lá todos os dias, porque não tem forma, não consegue sair dali. Eu sou uma privilegiada. Tenho um emprego que me permite, felizmente, conseguir viver sozinha e que me permite ter saído daquele sítio. Maria ainda não contou aos pais o que lhe aconteceu. As consequências da violação ou de outro crime sexual podem ser piores que um ato em si. Explicam também a ausência de muitas queixas. Porque é que acha que não fez queixa? Porque acha que não ia ser bem interpretada, ia ser criticada por ter estado na casa de alguém mais tarde, ou por vergonha, ou acha que simplesmente o sistema judicial não a ia ajudar e não a ia proteger? Por vergonha não tinha, porque eu falei disso várias vezes, porque acho que era um exemplo para dar e para todo mundo conhecer. E para ter mais cuidado, para não agradecer assim, com pessoas estranhas à minha volta. Mas uma das razões, e era o que estava a acontecer já no sítio, é que eu simplesmente queria esquecer e não queria ter um confronto sobre aquilo. Não queria que me perguntassem mais nada, não queria problemas, não queria. Queria passar uma borracha
no abuso sexual de que foi vítima. Com ou sem denúncia, a agressão resulta muitas vezes num medo de voltar a sair de casa e numa hipervigilância de cada vez que se sai. Eu já não vou muito ao Porto. Só se tiver segurança, que estou com várias pessoas que eu gosto e que tratam de mim, que eu conheço. Não gosto de estar sozinho no Porto, nem como uma amiga, sabe? Estou sempre atenta. Decoro as matrículas que passam por mim durante alguns segundos. Tento conseguir decorar o que as pessoas trazem vestido quando passam por mim, porque uma coisa que me fazia sentir culpada ainda era eu não conseguir descrever nada, ou quase nada. A roupa, a altura, a cor dos olhos? Nada. E, portanto, agora eu estou atenta, porque nunca sei quando vou precisar de fazer uma descrição. As denúncias que chegam à Liga Feminista do Porto estão agora a ser estudadas para detectar padrões em locais de maior incidência de crimes sexuais. Era importante compreender se existiam alguns locais que se repetiam, algumas circunstâncias, tipologias de denúncias que se repetiam. Mais de metade das nossas denúncias ocorreram naquilo que nós consideramos a Baixa do Porto. Isto inclui sobretudo três espaços, a Boa Vista, Campanhã e o Bonfim. Nomeadamente em Campanhã, o Jardim da Corujeira é repetido uma série de vezes. Estes parecem-nos ser os espaços em que mais mulheres apresentam situações de importunação e abuso sexual. Persiste também o problema da culpabilização da vítima pela justiça, que se junta ao relativizar por parte das forças de segurança dos crimes de que são alvo. Nós temos de conseguir em Portugal ter um processo mais amigo, mais sensível, que dê apoio à vítima, que não duvide da vítima, porque este é o sentimento que as vítimas têm logo quando vão à saúde pedir ajuda. Começa logo aí. E os profissionais têm de entender, sejam os profissionais dos órgãos de polícia criminal, da justiça, da saúde, que encontrar no turno deles uma situação de violação, de violência sexual, que os obriga a tomar uma série de medidas e pode ser uma chatice para eles no seu funcionamento diário, não é? Mas é uma situação muito grave para a vítima, que vai comprometer a vida daquela mulher para a vida toda. Nós compreendemos que existe uma falta de confiança no sistema judicial por parte de mulheres e meninas que sofreram um abuso sexual. Isto é o resultado de uma cultura patriarcal que nos faz a todas sentirmos inseguras, mas também é o resultado da tipologia do Código Penal neste momento a tratar estes casos. Nós exigimos e reivindicamos que a violação, o abuso sexual e a importunação sexual se tornem crimes públicos, porque isso representará um compromisso por parte do Estado para com a segurança das mulheres e das meninas no espaço público, que é profundamente limitante para a nossa existência, não nos sentirmos seguras na via pública. Compreendemos, por outro lado, que o processo de violência sexual é um de profundo trauma. Está mais do que comprovado que as vítimas demoram determinado tempo a atingir o processamento do trauma do que lhes aconteceu para poderem avançar com denúncias. Portanto, neste momento, uma lei que restringe a 6 meses para se poder fazer queixa de uma violação é profundamente insuficiente e não é representativa do que é a realidade da violência sexual para a maior parte das mulheres. E, por outro lado, está mais do que estudado um fenómeno de imobilidade tónica significativa, que basicamente significa que mulheres, no momento de uma violação, congelam e o seu corpo não responde da forma que seria expectável de resistência. Segundo a Polícia Judiciária, desde o início deste ano e até 31 de agosto, houve 154 casos de violação de mulheres adultas em todo o país. Em 20 meses de pandemia, registaram-se 469 casos e os distritos com mais ocorrências são Lisboa, Porto e Setúbal. Mas estes números reportam-se tão só aos casos denunciados. Maria quis falar para dar o exemplo e apelar a todas as vítimas que não deixem o agressor seguir impune. Sabe que 2021 é um ano para começar de novo. Preciso de parar e talvez voltar
ou pensar pela primeira vez, tentar conhecer-me, e tentar apaixonar-me, porque não é fácil continuarmos a viver se não estivermos apaixonados por nós próprios. A Expo 2020 Dubai, a primeira exposição mundial na região do Médio Oriente, abriu as portas ao público na semana passada. A primeira exposição mundial realizada na região do Médio Oriente arranca hoje, no Dubai, e coincide com os 50 anos da unificação dos Emirados Árabes Unidos. Portugal volta assim a participar numa Expo cerca de uma década depois de ter marcado presença na de Xangai. A participação na Expo Dubai significa o regresso de Portugal, uma lógica de participação sistemática nas exposições internacionais. O pavilhão de Portugal conta com uma área de 1.800 metros quadrados, onde não falta a calçada portuguesa, cadeiras e candeeiros em cortiça, azulejos e até um terraço com oliveiras. Semanas temáticas, Festival da Lusofonia e o Dia de Portugal, que se assinala em 14 de janeiro, são alguns dos momentos-chave da participação portuguesa, que tem como tema central Portugal, um mundo num país. Nós temos participação direta na loja, cerca de 40 empresas diferentes. Obviamente o portfólio de produtos é mais alargado. Estamos a falar na Concept Store. Na Concept Store. E temos outras 20 empresas que participaram no pavilhão. Mas obviamente aqui também estou a incluir o arquiteto Miguel Saraiva, que desenhou este magnífico pavilhão. Estou a incluir a Casais, que construiu o pavilhão. Mas depois há todo um conjunto de materiais de construção, de materiais de acabamento, de móveis, de iluminação. Portanto, tudo o que foi possível trazer para cá e que era viável, e também vamos ser práticos, e que tem visibilidade, é de facto português, e tem de ser português para que as pessoas, quando entrem no pavilhão, sintam que estão em Portugal, com tudo de bom que Portugal tem para oferecer. O pavilhão está localizado no Distrito da Sustentabilidade, uma das três áreas temáticas da Expo. A energia do pavilhão da Sustentabilidade Terra é gerada através de 4.912 painéis fotovoltaicos, dispostos ao longo de um telhado de 130 metros de largura e no topo de 18 árvores de energia na área circundante. O tamanho destas árvores varia entre os 10 e os 15 metros. Por tudo isto, o Governo acredita que a participação portuguesa será positiva. O êxito mede-se pelo número de visitantes que suscite, pelo aumento na visibilidade do país e no crescimento da marca associada a Portugal, do teste bem-sucedido das inovações que estamos a experimentar na Expo Dubai, ou que estamos, em relação às quais estamos a usar a Expo Dubai como uma primeira experiência em ação, como a Portugal Concept Store, e também no aumento da nossa capacidade de influência e de interação com toda a grande região do Médio Oriente. E, portanto, esperamos que em todas estas vertentes a participação portuguesa na Expo Dubai seja um êxito. A organização estima 25 milhões de visitantes ao longo dos 6 meses do evento. Foram as informações dadas nesta edição. Até à próxima.